Espero muito que sim e que graças a Deus está tudo ótimo, iniciando mais um vídeo para o nosso canal. Dia seguinte por aqui, no início do vídeo eu compartilhei com vocês aí que ontem, no dia que a gente entrou para casa, meu esposo já montou o armário da cozinha, hoje ele está montando o guarda-roupa. Foi a nossa primeira noite aqui, né? Então, a cozinha... Eu vou dar uma limpada agora dentro dos armários, porque aí na medida que eu for encontrando as caixas que estão estão guardadas, né? As coisas da cozinha, eu vou colocando dentro dos armários para poder estar liberando a casa. E depois eu mexo com a organização, né? Eu coloco do jeito que vai ficar. Acabei de lavar o banheiro, porque eu não lavei quando eu vim limpar a casa, né? Precisava fazer algumas coisas no banheiro, então eu não lavei, acabei de lavar ele agora.
E agora eu vou limpar o armário, eu vou compartilhar aqui com vocês. Cacá, dá tchau. Então, vai ser isso que eu vou fazer hoje, né? Não vai dar para eu poder fazer muita coisa. Meu esposo tá montando os guarda-roupa porque ele vai trabalhar. Então, antes dele ir, ele já vai deixar os guarda-roupa montado, porque na medida eu vou colocando as coisas devagar, no seu lugar. Espero que gostem do vídeo de hoje. Se gostar, não esquece de curtir, de comentar, de compartilhar, de se inscrever aqui no canal, que vocês ficam por dentro de vídeos de rotina de uma dona de casa, de dicas e de receitas bem rápido e bem fácil. Eu vou limpar dentro dos armários com esse multiuso, que eu já estou acostumada a fazer limpeza de cozinha com multiuso. E depois, gente, que tudo tiver no jeitinho que eu for fazer a minha faxina, eu vou limpar os armários por fora com esse produto. Eu nunca usei, tá? Vai ser a primeira vez. Ação clareadora. Eu quero limpar os armários, a geladeira, por fora. Se der certo, né, aqui o que eles prometem, eu volto para poder estar compartilhando com vocês o resultado. Mas depois eu vou limpar os meus armários com ele. Eu já comprei para isso, né? Para mim poder fazer uma faxina nos armários por fora depois. Porque por dentro, gente, não tá muito sujo, né? Os meus armários, eles sempre foram limpos mensalmente por dentro. Então não tá assim precisando de dar uma faxina, mas por fora tá precisando, né? E eu vou fazer isso depois. Como vocês viram, gente, a altura desse armário ficou
excelente aqui, gente. Vai ser bem mais prático para o meu dia a dia, porque aqui, gente, eu não vou precisar subir em bancos para mim poder estar pegando alguma coisa que estiver na última prateleira, tá vendo? Dá para mim poder alcançar, gente, todos os armários. Olha só, tranquila. Não é como lá no apartamento, porque lá nós tínhamos pouquíssimo espaço na cozinha, então os armários ficavam encostados no teto, né? Então, tudo que ficava na prateleira de cima, eu tinha que ficar pegando banco. Aqui eu alcanço todos os armários, tá vendo? Até a última prateleira, sem precisar de banco. Então, vai ser prático, né? Funcional aqui para o meu dia a dia. Como esse aqui, gente, ele é mais alto, tá vendo? Dá a impressão de que ele está bem alto, né? Mas é porque este tá tudo na mesma altura. Mas é porque este armário aqui, ele é mais comprido. Eu ganhei, né? Esse e esse. Eu até compartilhei aqui com vocês uns dois vídeos anterior. E na medida que eu tô encontrando as coisas, eu estou colocando no lugar, possivelmente, né, que vai ficar. Aqui eu coloquei esses aramados, que é organizadores de prato. Eu coloquei eles aqui para poder estar aproveitando o máximo do espaço que eu tenho aqui, tá vendo? E esses aqui é pratos, gente, de reserva, né? Ainda tem mais uns pratos que eu não encontrei, que é os amarelos, que fica aqui em cima, ou aqui, tanto faz. Eu ainda vou encontrar e vou pôr aqui. É prato de reserva, gente, mas os meus pratos do dia a dia são os mesmos, viu? É da mesma linha. Eu não tenho esse costume de ter coisas boas guardadas, né? E usar as piores, não. Eu não tenho esse hábito. Tudo que eu tenho é para o nosso uso. É, não é para visita, é para nós. Né, aqui em casa, para nós usar. Eu coloco aqui, tá um pouquinho alto, né? Porque esse armário ele é alto, mas tá na. Ó, mas eu consigo, ó, alcançar. Aqui em cima eu vou colocar os potes que eu uso assim com pouca frequência, né? Potes de mantimentos que eu uso pouco, que nem farinha de trigo, fubá. Essas coisas, né, que a gente usa com pouca frequência. Eu vou colocar na parte de cima. E o que eu uso todos os dias, como fubá, chocolate, tá vendo? Eu vou colocar aqui, ó, que eu consigo alcançar. Então, vai ser funcional pro meu dia a dia. Aqui, eu tô mostrando para vocês as pouquíssimas coisas que eu já guardei. Mas depois eu vou mostrar para vocês direitinho, em detalhe, a finalização da cozinha, porque eu vou mostrar a minha organização, eu vou mostrar como que vai ficar definitivo, mas isso eu vou fazer depois que a cozinha tiver toda organizada. Aqui eu coloquei os meus suplás. Esse armário, gente, ele é bem profundo, tá vendo? É, eu tinha dificuldade para me poder estar guardando esses suplás que eu já tenho há muito tempo, gente, muito tempo, muitos anos, para falar a verdade. Então, eu tinha dificuldade para poder estar organizando ele dentro de armário, porque nenhum dos meus armários eram assim, ó, fundos. E todos que eu já tentei colocar ficava assim, ó. Tá vendo? Nesses armários que eu tenho aqui em casa. Então, as portas não fechava. E com esse daqui, gente, ele é tão fundo que dá espaço, tá vendo ainda? Aqui na gaveta também, eu já comecei a organizar algumas coisinhas. Aqui tá um jogo de talher. Aqui também. E aqui eu coloquei faca e aquelas coisinhas que a gente tem na cozinha. Eu coloquei essa vasilha aqui para poder ficar organizado direitinho. Mas para frente eu vou comprar os organizadores retinho assim, porque eu quero organizar melhor essa gaveta. Por enquanto, né? Tudo que eu tô colocando é o lugar que vai ficar. Aí depois eu mostro para vocês direitinho. Eu vou mostrar aqui a sala para vocês, que eu nem mostrei, né, gente? Tá assim ainda, ó. Só depois que meu esposo terminar de montar os guarda-roupa que eu vou começar a me organizar direitinho. Minha televisão tá na caixa, tá vendo? Nós guardamos a caixa da televisão.
Nós desmontamos e guardamos, né? Porque quando nós comprou essa televisão, tem menos de 1 ano, gente, que nós compramos esta televisão. E quando a gente se mudou de uma casa para o apartamento, na nossa mudança anterior, nós perdemos uma televisão, quebrou, né? Então a gente guardou tudo, gente, da televisão, porque nós pagamos essa televisão em 12 prestações, né? Então, assim, foi algo que nós suamos muito para poder estar pagando. E meu esposo falou: não, meu amor, vamos guardar, né? Para não acontecer o que aconteceu. A gente perdeu a televisão, quebrou, né? Porque essa televisão de hoje está vindo muito frágil. Se a gente soprar nela, ela já está quebrando. Então, tem que tomar muito cuidado, né? E tá assim, gente. Olha, aos pouquinhos eu vou me organizando e logo, logo teremos aí a nossa rotina normal, né? Aí, vlog do dia a dia para donas de casa, para poder aí incentivar, animar e a motivar vocês aí a cuidar da sua casa. Aqui nós temos um pano pendurado ali, né? Que eu lavei meu banheiro de manhã. Eu vou ficar mexendo aqui até umas 4 ou 5 horas da tarde. Ainda são 10 da manhã, porque hoje é domingo, né, gente? E tem culto também. Eu não posso ficar até tarde por causa da igreja. Então, o que eu puder fazer aqui hoje, eu vou fazer. Aqui já temos um quarto tomando forma, né? Já está aqui, ó, com cara de quarto, gente. Olha o tamanho desse quarto. Olha o espaço ainda que ficou sobrando aqui, bem grande, né? Em vista do nosso quarto lá do apartamento, bem grande. Olha, não é reclamando, né, gente? Jamais devemos aí reclamar pelo que já passou, né? Por algo que já foi útil na nossa vida. Olha só. Falta colocar cortina, falta limpar as janelas, né, gente? Porque isso é detalhes. Eu estou fazendo aqui as coisas principais, né, que deve ser feita, colocando as coisas no lugar e quando der, eu vou aí mexer com limpeza e voltar com a minha rotina ao normal. E eu vou finalizar o meu vídeo por aqui. Espero de coração que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de curtir, de comentar, de compartilhar, de se inscrever no nosso canal. Vem fazer parte da nossa família através das redes sociais. Já tomei meu banhozinho, coloquei já o meu vestido porque estou indo para a igreja. O que o meu esposo pôde fazer aqui antes de trabalhar, ele fez, né? Montou os guarda-roupa, colocou a cama no lugar. Fez tudo
pesado, né? Que tinha que ser feito aqui. Beijo para todos, ficam todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser e se Deus nos permitir.